contra o Wilson mesmo com reclamação, né? Lá vem Cueva. O São Paulo tem a chance de abrir o placar aqui no estádio do Morumbi. Cássio concentrado. Lá vem Cueva com paradinha. Vem a batida. Gol! Cueva cobrando o pênalti, 14 minutos de jogo aqui no Morumbi. O São Paulo abre o placar e explode a torcida tricolor.